O técnico Reinaldo Rueda teve um problemaço no jogo contra o São Paulo. Um de seus homens de confiança, o atacante Berril, torceu o joelho esquerdo. Um exame apontou que ele teve uma ruptura do tendão patelar. Segundo os médicos, é uma lesão considerada grave. Hoje, às 5 horas da tarde, o Berril vai passar por uma cirurgia e não joga mais nessa temporada. Essa lesão é uma lesão considerada complexa. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired of destiny. Hotter, hotter. I'm tired.